Bom dia, paz de Deus, como é que vocês estão? Gente, por aqui tá tudo bem, louvado seja Deus. Já estamos em casa, como vocês podem ver, chegamos ontem, era meia-noite em casa. Daí eu sumi, né? Ontem de tarde comecei a postar pra vocês, depois eu não postei mais o retoque, o passo a passo, nem o resultado pra vocês. Mas a gente terminou os cabelos ontem, era 10 horas da noite, vocês têm noção? Tipo, a gente tava muito cansada e também você já tava tudo dormindo, não adiantaria nada postar. E daí também eu tenho que editar, então eu deixei pra hoje, aí mais tarde eu vou editar e postar pra vocês. Agora eu vou pra manicure, fazer a unha e fazer sobrancelha também agora de manhã. Hoje a Radacinha tem fono, enfim, vocês vão acompanhar nosso dia por aqui. Olha que bichinha mais fofinha. Tá aqui toda quentinha no bercinho dela. Eu cheguei agora do salão, daí o Uber colocou ela aqui no berço, ó. Cobriu ela, porque tá bem friozinho aqui, sabe? E agora de manhã é normal, ela dorme mesmo. Daí ele colocou ela aqui no berço, bem quentinha, colocou dietinha pra ela. E eu cheguei aqui, ela tá aqui toda fofinha, dormindo. Agora sim, a pessoa que recuperou a dignidade. Ontem fizemos cabelo, hoje eu fiz a sobrancelha e unha, gente. A sobrancelha, ai, eu acho que muda tanto, sério. Olha isso. E ela ficou, tipo, bem naturalzinha. Mas é toda a diferença, né? Quando a gente faz a sobrancelha. Fiz as unhas também. Passei meu branquinho sempre de lei, né? Como vocês já sabem. A minha unha, gente, ela é minha mesmo. Vocês sempre me perguntam, mas essa unha é minha mesmo. Ela cresce muito porque eu tomo a centímetros. Mas são minhas mesmo. E é isso. Dignidade recuperada, finalmente. Gente, hoje é o Wilber que tá aqui, ó, fazendo almoço. Ele vai fazer filé de tilápia, fazendo brócolis, já afogou arroz, olha só. Aqui tem batatinha. Vai fazer um feijãozinho aqui agora também. Hoje ele tá me ajudando mais aqui porque eu tô na correria. Gente, olha a cara boa que tá ficando a tilápia do Wilber. Grelhadinha, ó, tá fazendo aqui, ó. Tá dando água na boca já, tô querendo almoçar. Olha só quem acordou. Olha só. Vê se é a hora de você acordar, menina. Vê se é a hora. Gente, deixa eu sentar aqui no poltrona. Acabou de acordar. Esse pessoinho aqui. Tá frio aqui, por isso que até de touquinha. A luva. Tamanho. A luva tá muito maior do que a mão dela. Olha isso. O que importa é que tá tampando o fli, né, Radassa? Tá babando, cadê sua fralda, hein? Ó, tá querendo dar ânsia. Acabou o leite agora. Não faz isso, menina. Vocês sempre me perguntam se a ânsia parou. Não parou, tá vendo? Nada disso. Tá indo pra fono agora. Oh, a Radacinha já tá ali. Tá rindo. Tá ali na cadeirinha dela. Vamos levar ela na fono. As coisinhas dela tá aqui, ó. Maletinha de aspirar, aspirador. E é isso. E depois da fono, a gente vai na roça. Lá na Ju, onde a gente tava ontem, pra poder gravar o resultado da prova pra vocês. Que eu tô devendo pra vocês, o meu e o dela, né? E aí eu vou lá, porque ontem a gente não gravou. A gente terminou de noite, a gente não gravou. Se ela não gosta, não. Até vira pro outro lado. Fez até careta. Água gelada? É isso, né?
que é gelado. Ela estranha, essa não que põe. Gente, agora vamos lá pra Juro de novo. Olha só, passei aqui na padaria, ó. Peguei pão. Tem bolo aqui, ó. Um bolo de coco. Olha só. Esse aqui é mortadela. Tem coco aqui. A gente vai tomar um cafezinho da tarde lá e gravar o resultado do cabelo pra vocês.